O Grão-Mestre Sub-Zero sabia que seu clã, o Lin Kuei, precisaria de muito mais do que artes marciais para proteger o plano terreno contra ameaças futuras. Nas fronteiras geladas da Exoterra, ele encontrou a resposta. Uma fêmea de dragão do gelo com uma ninhada de ovos. Com sua habilidade congelante, Sub-Zero fez os dragões nascerem. Eles aceitaram seus mestres do Lin Kuei e foram treinados como montarias de combate. Com uma força de guerreiros montados em dragões, o Lin Kuei tornou-se uma lenda. Ninguém arriscaria um conflito com o plano terreno.